Dani Abi, organizador da equipe, só segunda aqui, tá? Esse rali, rali ou foi passeio? É um passeio. Beleza, como é que vai ser esse passeio ali? Percurso de Grossos a Jaguaruana, Quixeré, onde a gente vai almoçar. Retorna para Jaguaruana, passar a noite, dormir. E no domingo retorna para Grossos. Beleza, quantos componentes mais ou menos aí? É, ao todo foram 43 camisas. Vendidas. É, mas participantes só tá indo, no caso, 28 participantes. Então, dia de nós, fiquem em paz. E chegue aqui, fiquem em paz. Obrigado.